Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui de quarta-feira, no nossos, nossos trabalhos né, da temporada. Chegamos na nossa época de outono aqui no estúdio, então eu vou comentar com vocês um pouco sobre o que a gente faz na época de outono, é, como trabalho de manutenção, né, quais são as principais atenções. Nessa época, o clima aqui na minha região começa a esfriar, então começa a baixar a temperatura. Uh, o tempo de luz solar diminui bastante, então a gente tem uma incidência menor de luz e as plantas elas começam a fazer uma reserva de energia lá para a primavera novamente. Então é muito importante a gente tomar atenção em alguns aspectos, principalmente. Primeiro ponto: adubação, a adubação nessa época do ano ela tem que ser intensa. Não no quesito de é, nitrogênio livre para a planta, mas no quesito de é, aminoácido, como aquele Fert ou o próprio Biogold. Então a gente vai falar mais em adubos orgânicos, né, que são adubos que não vão estimular o crescimento e desenvolvimento foliar, mas sim um, uma capacidade da planta absorver o nutriente para poder fazer uma reserva importante de outono e inverno. Nessa época do ano, o que a gente faz é preparar o Thai Gold, preparar o bocashi, preparar a torta de mamona, a farinha de osso. Então é bem comum a gente fazer isso na questão de adubação. Fora isso, para as plantas, os pinheiros negros que são os mais importantes, vamos, me segue aqui, Maurício, vamos falar um pouco sobre as plantas que estão no jardim, que eu acho que é o mais, o mais legal é a gente ir para o jardim, né? conversar um pouco sobre o jardim. Então é muito comum nessa época do ano a gente ter uma, uma, uma quantidade de agulhas nos pinheiros negros e vermelhos com essa tonalidade amarela. E o que, que vocês têm que tomar cuidado? Que às vezes essa tonalidade amarela. É a, a planta tirando energia das agulhas mais antigas, então as agulhas amarelas elas ficam mais é, para baixo, né, da brotação que seriam as agulhas do ciclo anterior. Mas também existe uma incidência maior do que a gente chama de aranha cinza. Eu vou ver se eu acho alguma aranha cinza aqui para mostrar para vocês, que é bem comum nessa época do ano a gente pegar as plantas com uma certa infestação de aranha cinza. E eu estava esses dias no jardim aqui olhando e quando eu vejo um pinheiro com muita quantidade de agulha Ficando amarela como essa aqui, significa que ele pode ter aí uma infestação dessa aranha cinza que ela fica sugando a folha bem na base aqui. Então tem que tomar um pouco de cuidado. Para essa aranha cinza, normalmente a gente faz uma aplicação de calda com uma frequência um pouco maior, é... mas é importante também fazer uma boa limpeza. O pinheiro, quando ele é limpo, trabalhado ano a ano, feito o trabalho de manutenção. O que seria a manutenção? Seleção de broto, limpeza de agulha do ciclo anterior. A quantidade de incidência solar dentro dele é melhor e a planta ela tem uma brotação melhor também. Ou seja, a planta ela se torna mais saudável porque você fez um processo de limpeza. Quando a gente vai falar da poda mequire, que é a poda de contenção do pinheiro, a gente vai tirar um pouco a força da planta e vai levar a planta a ter esse tipo de brotação aqui, ó. Essa aqui é a brotação que a gente tem pós-Mekiri, a gente consegue ver aqui ó, as velas pequenas, né? então a gente vai ter uma, uma quantidade de brotação aqui menor, é, tamanho de brotação menor, com uma quantidade de agulha, um tamanho de agulha menor também. Essa planta aqui está passando pelo processo de uma rebrota após o Mekiri, então a gente consegue ver nessas duas plantas uma diferença grande, de uma planta que fez Mekiri para uma planta que não fez, porque essa planta aqui está sendo preparada para uma estilização. Fora isso. Nas tropicais, por exemplo, como a calhandra espinosa, ela, aqui na, no estúdio, elas acabaram de passar por um ciclo é, de florada, de é, semente, então é interessante entrar com a planta para o estúdio, né, para a bancada, retirar todas as bagas, né, as sementes, retirar todas as folhas velhas, fazer um trabalho na madeira, manutenção na madeira morta, é, fazer um trabalho de adubação também, isso é super importante. Os pinheiros negros que foram transplantados no ciclo anterior, né? Então, na, na primavera do ano passado eles foram transplantados, eles não receberam nenhuma poda. E chegou o momento da gente fazer um trabalho de manutenção. O que, que é a manutenção? A limpeza, ó, vocês veem que ele está tá com muita agulha seca no meio dele, a planta não foi estilizada ainda, a planta vai ser estilizada. Então, esse momento do outono é muito bom fazer essa limpeza para poder melhorar a incidência de luz solar durante o inverno e que vai estimular uma boa brotação primaveril. Então esses dois pinheiros negros aqui, eles vão passar por um processo de limpeza porque eles foram transplantados. Esse foi para esse vazão chinês na primavera passada e esse foi para o vaso do Dai na primavera passada também. Corre um pouco mais aqui. As jabuticabeiras que foram trabalhadas, né? que a gente trabalhou na temporada, o que, que normalmente eu faço? É, as jabuticabeiras que já estão prontas, como aquela ali do fundo, ó, que a gente desfolhou junto, essa jabuticabeira ela vai passar por uma rebrotação durante o outono. A gente fez uma poda, fez uma desfolha, uma correção de estrutura e ela está rebrotando inteira durante o outono. Só que essa brotação de outono na jabuticabeira ela é um pouco mais compacta, porque está frio, é né? uma época do ano que tá, assim, a, a, o clima está mais ameno, então a brotação das jabuticabeiras ele não, não tem aquela intensidade tão grande. Isso é ótimo para uma planta que já está formada. Né? E a planta está formada, está forte, lógico, e eu faço essa correção para diminuir o entreno e diminuir o tamanho da folha. Então, plantas que a gente fez uma poda de transformação, uma poda de correção como essa aqui, é importante a gente deixá-la alcançar a brotação madura antes de pensar em fazer uma intervenção. Então, essa árvore aqui que está sendo projetada é, ainda não vai receber nenhum trabalho. A gente fez um trabalho de de cicatrização, um trabalho de poda, mas ela está brotando bem, está brotando bem no outono. A gente continua fazendo uma adubação. No caso da jabuticaba, mesmo durante o outono, numa planta como essa aqui que eu quero formar, eu posso fazer uma adubação química junto. Mesmo estando no outono, eu posso fazer uma adubação química sem problema nenhum, porque essa adubação química vai induzir a planta a ter uma estrutura um pouco melhor. Ou seja, eu vou induzindo a planta a crescer da forma como eu quero. Planta como essa aqui do lado, que é um pinheiro vermelho, recebeu também a poda mequiri. Ó, ele já está brotando todo no mequire, então a planta já foi limpa, aberta, feito o Mesmo fazendo o a gente percebe que aqui em cima a brotação ainda é um pouco mais forte do que a brotação embaixo. e Isso a gente vai corrigir agora no começo do, da primavera, na próxima estação, nesse pinheiro vermelho. E a gente tem outras espécies, por exemplo, o pitecolômio aqui na minha região, ele costuma caducar. Então essa coloração do piteco, ó, a planta acabou de ser regada, essa coloração do piteco, é comum acontecer, ele chega a perder todas as folhas, ele chega a ficar 100% sem folha. Os áceres começam a ter essa coloração de outono, isso é um bom sinal, né? Então esse aqui tá tendo a coloração de outono. O Ficus nerifolia, ele tem a característica de ter dado a, toda a frutificação dele no final do verão, e normalmente no inverno aqui ele também perde todas as folhas. Então ele é uma planta que vai caducar inteira, ela fica sem folha nenhuma. Esse é um nerifolia bem interessante, ó, mostra aqui a base dele, mal. E no momento de trabalho, é bem comum ele apresentar esse tipo de, de situação, essas raízes finas saindo do tronco. Ó. Então, quando a gente quer é, induzir raízes aéreas nessa espécie, a gente pode induzir muito bem nessa época do ano, que é uma época muito boa. Os acer estão perdendo as folhas. Aqui eu tenho mais alguma uma jabuticaba que a gente trabalhou junto com o pessoal da, da comunidade. Enfim, pelo menos dando esse giro aqui no jardim, a gente consegue entender um pouco como que é o cultivo aqui no outono. E que você de adubo para essa época, quando tá caindo as folhas? Então, plantas que estão perdendo ou vão caducar, como essa aqui, né, que ela foi transplantada no passado e está caducando, ela já perdeu uma boa parte das folhas, somente adubo orgânico. Eu não uso adubo químico. Plantas, por exemplo, como essa Reseda, que está mudando a cor, ó, ela está ficando inteirinha vermelha. Né? Essa Reseda fica vermelha agora no inverno. Também só adubo, só adubo orgânico. Agora, por exemplo, essa planta aqui, essa Jabuticabeira, que é uma árvore que eu estou formando. Eu posso colocar adubo químico na época do outono? Eu até posso, porque é uma planta que tem um crescimento rápido, é uma mirtaça que desenvolve muito bem. Então não tem problema nenhum usar adubo químico nesse nesse momento. Bom, pessoal, acho que é isso. Acho que vocês conseguiram ter uma ideia do que a gente faz nessas épocas do ano. É lógico que assim, aqui no estúdio a gente não consegue definir exatamente todas as estações, assim, com trabalhos específicos, que é muita planta, e a gente não consegue trabalhar exatamente o que precisa ser feito, mas a gente vai conduzindo as plantas conforme elas vão respondendo para a gente. Espero que vocês tenham gostado desse tour aqui, curto pelo jardim, esse pedacinho do jardim que a gente tem, e a gente vai passando essas dicas de acordo com as épocas do ano e de acordo com os trabalhos que a gente vem desenvolvendo. Um grande abraço, até o próximo vídeo.